捕らえた。接近戦だ。このまま落ちる。先手いただく。一撃を。覚悟しなさい。はあ。風の力だ。弱点に命中。落ち着いていこう。詰めるよ。風よ。いい感じだ。よしの誓いと。見えた。そうか、どうぞ。はあ、残り2つ。自由な旅人の力を。ふっ、やっ。みんな、そこ。うら、仕上げだ。恥ずかしくない戦いをする。Será que mata? Mata. Easy. Calculada. Grau 18. Queria pegar grau 20 logo com o Stroll. Por que isso é uma pessoa aqui do nada? Você é candidato no torneio, né? Eu também, na verdade, mas não sou um caçador de recompensas. Não consigo vencer nenhum Goborn solitário. Isso não significa que você não está apto para essas coisas? Então por que decidiu concorrer no torneio? Fui demitido da minha oficina e não consegui contar para a patroa. Quando soube do torneio, pensei que seria minha chance de dar a volta por cima. Mas, ah, foi só um sonho. Seja honesto com sua mulher. É, tem razão, rapazinho. Eu perdi de vista o que era importante. Acho que vou ter que juntar a coragem e contar para minha mulher. Como agradecimento por me fazer ver a razão, eu lhe contarei o que sei. O contrato que você procura vai aparecer se caçar os goblins vestidos de preto. Nossa, não sabia dessa informação, hein? Mas eu não sei te dizer quando ele vai aparecer exatamente. Ao lutar com goblins, não deixe de manter sua vida no máximo. Com a minha força, a informação não foi muito útil, mas no seu caso, talvez então. Enfim, eu lhe desejo sorte, tá? Porra. Me ajuda, hein, amigo? Caralho, mas tem gente ali, hein? Caralho, eles estão treinando. Matei, foi tudo. Tretei, nice. Tome. Um foi. Ah, aqui a gente testa assim. Ah, ele levantou. Ah, matei, nice. Tome. Ganhei um remédio. Grau 20 nunca, né? Pô, tomei um susto. Tome. E tome. Easy. Será que eles são fracos a quê? Será que eles são fracos a algo? E são quatro. Espero que ele venha logo. Não, o cara limpa tudo. Talvez ainda esteja avaliando a situação. Continuem. Continue.
Caralho. Eu meter levemente o pé para não enfrentar muito ao mesmo tempo. Matei os menorzinhos para eles não participarem no combate. Aí é que mata o arqueiro logo. Tome, não morreu. Caraca, eu não chego no 19 nunca. 5. Ali eu fui burro, né? Pra ter mandado o bicho pra frente, né? Acho que não, acho que dá pra matar assim. Vamos arriscar. Dá. Dá pra ter feito de forma diferente também, mas tudo bem. Aí, grau 19, finalmente. Agora o grau 20 vai ser um sacrifício danado, né? Nossa! Existe a fogo, né? Mas é fraco a corte? Que esse aqui é bicho, esse bicho é fraco lá? Vento? E estocada. Nossa, nem perto de matar, né? Vamos usar isso daqui. Tem que economizar isso, não. Easy. Pílula de magla, bom. Nossa, deu negócio pra caramba. XP. Estou sentindo uma presença poderosa. Parece que o líder da matilha finalmente apareceu. Ei, aquilo é... O Rei Goborn, cuidado. Aparentemente ele é muito mais forte do que os outros. É, tenho certeza de que ele é mais forte que um Goborn comum, mas ainda é só um Goborn. Nada com que se preocupar, creio eu. Gostaria de ter a mesma opinião, mas um Goborn desse tamanho provavelmente é capaz de formular pensamentos complexos. É melhor não baixarmos a guarda. Quer dizer que ele é grande e resolveu se autodenominar rei? Vamos mostrar a ele o preço da arrogância. Acho que isso significa que ele está com raiva. Ah, esta é a hospitalidade de um verdadeiro rei. Eu aceito de bom grado. Lá vamos nós, Vossa Majestade. Perigo.
A dica era matar ele primeiro, né? Deixa eu tancar, gente. Meu pai. Caralho. Tritei. Curei. Tanquei. Tritei de novo. Nossa, perdendo ataque pra caramba. Show. E tanco de novo. Ah, resisti, nice. Nossa, ela apanhou, hein? Agora é um bom momento pra isso. Se eu tivesse um ataque em área. Se eu passar. Dá pra usar de novo? Não dá. Ah, eu gastei. Aí é duro. Você vai com Deus. Diminuiu o ataque dele de volta. Ah, bateu bastante. Ai. Ah, gritou, desgraçado. Menos um. Menos outro. Quase menos outro. Tá bom. Naco de ferro. Todo mundo level 20. Eu vou aumentar mais um de agilidade e de força, talvez. Tanga de diabrete, eu peguei a tanga dele. Certo, conseguimos. Nossa, ele era bem forte. Não esperava isso de um Goborn. A gente pode pular os insultos da próxima vez? Aquela história toda de arrogância e é só um Goborn? Eu disse aquilo mais pra motivar o grupo, sabe? Levar a moral, essas coisas. Sim, as tropas de Goborn ficaram bem motivadas. O quê? Você acha que foram as minhas palavras que pioraram a situação? Isso não é verdade, não é, Will? Não é uma coincidência. Tem certeza que não foi uma coincidência? Viu? Se bem que talvez não seja uma boa ideia ficar provocando nossos inimigos por nada. Uau, que seriedade. Julgar erroneamente a força do adversário é um sinal claro de fraqueza. Meu pai costumava falar isso. Agradeço a oportunidade para me lembrar disso. Tá bom, chega de reflexão por hoje. Vamos voltar ao centro de recrutamento agora. Quer voltar pra entrada? Não. Quero explorar mais um pouco. Não demoremos. Embora a missão tenha acabado, ainda temos de ter cuidado com os inimigos restantes.
Não, vou terminar de explorar, né? Pelo amor de Deus. Primeiros socorros é mó bom, velho. Gasta nada de PM, basicamente. Só três vespas dessa vez. Isso. Tranquilo, tranquilo. Ou grau 19 também. Estão quase chegando no grau 20. Nossa, esses bichos são level 20. Tudo é fraca vento aqui, né? Ó, não tá atordoado é esse, né? Easy. Vai dar pra matar tudo na primeira aqui, hein? Ou não? Ou deu? Grau 13. Fala com o dentinho. Aí, garoto, vocês estão usando rajadas de abertura para atordoar os inimigos? Ah, o dente falando de novo. Mais algum bom conselho, dentinho? Ao explorar, você sabe quando você atordoa inimigos emboscando eles com uma rajada de abertura? Mas quando você ataca o inimigo atordoado, às vezes ele acorda. Quando você tá numa luta que não tem como vencer, às vezes é melhor não atacar o inimigo atordoado e só esperar pelo seu próximo turno. E aí, curtiu? Te atordoei com uma emboscada de conhecimento, né? Quando a gente se encontrar de novo, te conto outra coisa bacana. Eu já percebi isso, já. Pô, se eu não tivesse percebido isso até agora no jogo, porra... Pelo amor de Deus, né? Quase terminando de explorar tudo já, né? É isso, eu queria só eliminar os fraquinhos. Tá, agora batendo mais fortes. Ah,
Deixa eu matar aquilo. Será que aqui eu mato? Eu acho que não, hein. Matei. Será que aqui eu mato? Eu acho que não, hein. Matei. Pô, tá quase 20, velho. Tem mais inimigos, até ter essas vespas aqui. Acordou do atordoamento. Tome, então. Aqui, por exemplo, eu posso ceder e passar o turno, que eu achei melhor. Domine um arquétipo, ganha conquista. XP bônus. Durante uma batalha localizada a um arquétipo dominado, você recebe experiência extra. Que se torna um item de experiência após você acumular uma determinada quantia. Ah, legal. Ganho de corte. Stroll, seu domínio resultou em um grande desenvolvimento. Aumenta em 20% o ataque de corte. Força aumentada em 2. Ah, como ele dominou, aumenta um status permanente. Eu posso aprender esse arquétipo, né? 7200, porra. O espadachim, o arquétipo que você sentiu no jeito de viver de Stroll. É a representação heróica do campeão adepto que enfrenta hordas avassaladoras e sempre prevalece. Tudo em nome dos desamparados. É necessário 7200 de Magda. Caraca. Tá, você quer tentar desbloquear ela para seu aliado? Sim. Sim, quero confiar poder de Stroll. Então nos escute, eu, ó valoroso coração. Por determinação compartilhada e credo honrado, tome a nova forma do guerreiro adepto. Escuta as vozes das almas dos heróis passados. Ó coração que transforma a ansiedade em força maior. Se tiver tudo pronto para abrir o coração e lutar com ímpeto incontido, eu te concederei nossa alma, a alma do guerreiro. Estou perplexo. Então, assim, o poder da alma do espadachim. Prometo mostrar técnicas de espada que vocês jamais viram. Pelo sangue que corre nas minhas veias, lutarei como um nobre. O arquétipo espadachim foi despertado. Altere de arquétipo no menu principal. Pode trocar. Herança das técnicas. O corte diagonal é bom. Eu quero essa passiva. Faz bloquear essa técnica. Caraca, calma. 20 mil. Vou pegar um corte diagonal só por enquanto, sim, por favor. R$20.000 é muito duro, cara. Deixa eu ver o equipamento de todo mundo. É que isso aqui era de fogo, né?
Isso mesmo. Não vai ser tão bom esse quarto circular, não. Queria testar só pra ver, mas... Critei, graças a Deus. Acabou o PM também. Mas eu preciso de magla, né? Preciso bastante de magla. Não pensei que vou precisar de tanta magla assim, não. Ah, que não acaba nunca esse lugar, né? Mata aqui. Aqui eu mato aqui. Ok, matei tudo. Quer matar as queridas aqui agora? Eita! Porra, mas tem bicho aqui, né? Deixa eu matar aqui. Easy. Grau 14. Tinha um besouro de ouro aqui. Tá, agora eu terminei de explorar todo o mapa aqui, né? Literalmente, não tem mais nada. Só que eu tenho que voltar andando, né? Não tem como não voltar pro... Ou tem? Tem não. Tá bom, explorei tudo. Matei todos os bichos, upei um pouco. Ah, agora que eu lembrei. Deixa eu ir pra academia. Agora que vai ter uma música maneira, eu acho. Ora, é um novo arquétipo. Poderia realizar uma demonstração para mim? Deixa eu ver. Ah, pesquisa do polímetro. A tarefa era aprender artilheiro, mas parece que você ainda não estava trabalhando nisso. Você ainda não obteve o artilheiro... Não, calma. Aprender artilheiro eu consigo. Nesse lugar é muito lindo mesmo. Deixa eu estudar ele. O artilheiro é o arquétipo que você sentiu no jeito de viver de Neuras. Sua representação heróica como desbravador que usa tecnologia e inovação para forjar um novo caminho adiante em busca da felicidade de todos. É necessário 1500 de magra para canalizar artilheiro, sim, por favor.
Aquele é o poder que eu busco. Que assim seja, pela, por determinação compartilhada e credo honrado, tome a nova forma do artilheiro. Escuta as vozes das almas dos heróis passados. Ó, coração digno, que tempera a ansiedade em força. Se estiver tudo pronto para lutar pela vitória, mesmo em longa distância, eu te concederei nossa alma, a alma do artilheiro. Então assim o poder da alma do artilheiro. Estou pronto para perforar a distância os inimigos, ok. Não desviarei meu olhar nem da luta e nem da realidade. Ok. Ora, ora, vejo um aumento no número de arquétipos que você já estudou. Fico muito contente, minha pesquisa também está progredindo bem, graças a você. Não é nada especial, mas aceite meu pequeno gesto de gratidão. Não vou trocar ainda não. Como que eu desbloqueei isso daqui? Artilheiro grau 20, Neuras grau 3. Nossa, para desbloquear outro comerciante tem que estar comerciante nível 20. Grau 20, né? E a Brigitta grau 8. E mais alguma outra condição que eu não sei. Do curandeiro aqui eu preciso estar com a Maria no grau 3 e o curandeiro grau 20, né? Aqui eu preciso estar com o Mor grau 3 e o Polímpia no grau 20. Eu precisava upar um mago, né? Ninguém meu tem mago. Mago é mó bom também, mas... Nossa, você tá mago grau 10. Essa parte que é maneira. Presumo que você concluiu o estudo do artilheiro pra mim, correto? Preciso aprender com essa sua mente insaciavelmente esquisita. Aumenta a imaginação. Então, ele sabe o que faz, não? De fato, graças a ele, meus pensamentos foram reorganizados. Durante a pesquisa, pude fazer uma pequena investigação sobre a localização desse lugar. Mas parece que também devo considerar o fato de ter sido o rei que me aprisionou aqui. Será que esse local aqui é um local físico que eventualmente eu encontro? Igual a Elden Ring? O mais provável é que minha pesquisa a respeito dos arquétipos estivesse se aproximando de uma verdade que ele preferiria, manter oculta. Mas qual a verdade? Em primeiro lugar, os arquétipos foram proibidos pelo sanctarismo. Afinal, seu poder era enorme. Tenho certeza de que o viram como uma ameaça e com razão. Especialmente se usado livremente pelas pessoas. Até a pesquisa é proibida. Presumo que o rei tenha me aprisionado aqui para que eu não pudesse prosseguir. E assim continuei minha pesquisa dia após dia, sem qualquer resultado aparente. Preso nesse lugar, andando em círculos exatamente como ele planejou. Falo disso com calma hoje, mas foram os dias mais difíceis de minha vida. Como alguém seria capaz de aguentar tal fracasso sem perder a sanidade? Porém, foi através do meu livro que me conectei a você, com quem tenho meus mais caros ideais em comum. Duvido que o rei poderia ter antecipado essa reviravolta. A roda do destino voltou a girar novamente. Somente quando minha pesquisa sobre arquétipos, sobre a magia de transformação estiver concluída e perfeita, escaparei da maldição do rei e deste lugar. Eu vou ajudar. Quanto mais permaneço neste lugar solitário, mais suas palavras de encorajamento tocam meu coração. Contarei com você como antes, como companheiro de visão e ambição. Posso sentir a profunda gratidão e a confiança do Mor em mim. Grau 3, né? O erudito em busca de utopia, Mor, dentro dele habita a virtude do polímata. Uma nova representação heróica adormecida dentro de ti floresceu em função deste vínculo. Carrega este novo poder e aprecie esta ligação e, pela força deles, cumpre teu destino. Grau 3. O grupo agora pode estudar a classe Polímata Mago. Aposto que vou ter que ter nível de mago com ele também, né? Agora você pode estudar o arquétipo Polímata Mago em Academia. Descubra que novos poderes ele guarda.
Ah, alegria? Essa novidade. Mas você precisa de um poder para se opor a maiores dificuldades. Estude a representação heróica comerciante. O crescimento de uma representação heróica refinará suas virtudes. Espero que essa tarefa seja significante para você. Nossa, deve evoluir o arquétipo comerciante para o grau 15. Acredito no seu ideal e confio que você cumprirá sua promessa para mim. Que curioso. Comerciante no grau 15. Nunca ver ninguém sempre fera no trabalho. É um ambiente perfeito para um pesquisador, mas não para mim. Virei o comerciante. Isso aqui é bom para batalha rápida, né? É roubado. Eu posso abusar disso um pouco, né? Os bichos voltaram tudo? Alguém trazendo de dinheiro por causa da batalha rápida. Vou aproveitar esses monte de bichinho da batalha rápida aqui pra farmar. Nossa, tô me metendo em cada encrenca, né? Eu tô me perdendo pra caralho. Onde eu já tô? Matei. Meu pai. Bom dia, Zé. Bom dia. Nossa, não pegou. Rapaz, como foi a cirurgia? Tranquilo, tranquilo, já tô recuperado já. Quer dizer, mais ou menos recuperado. Quase completamente recuperado. Ainda tem que ter uns cuidadozinhos e tal, mas nada demais. Foi um tempo onde eu tava meio fodido, mas... Tô farmando dinheiro. Foda-se. Chega, eu acho.
Pode cheirar? Pode cheirar cocaína, claro. E ela vai até entrar melhor agora. Tá bom, né? Não vou ficar aqui farmando infinito nesse lugar, não. Por mais que eu pudesse. É que o fato do jogo ter esse negócio de dias me faz ter vontade de ficar farmando infinito, né? Eu deveria? Acho que não. Eu vou enfrentar mais uma lutinha só. Só mais uma, só mais uma. Você raspou a carne esponjosa. Raspei. Ih, é verdade, não tem mais ataque de vento, né? Nossa, deu dano nenhum. Esqueci que eu tava com um comerciante aqui. Ah, não tem nenhuma síntese. Ah, tá. Tá, um sobreviveu, né? Canalha. Eu tenho uma ainda mais aberta que a outra. Preciso raspar também? Depende. Depende se ela tá torta. Essa outra que não tá tão aberta, está torta e fechada quase completamente. Aí é bom. Aí eu recomendo. Agora eu vou meter o pé, chega, né? Então você quer voltar pra cidade? Sim. Não, vou voltar pra cidade. Voltar pra cidade descansar. Até o esqueci o nome do outro maluco que saiu. Do trotador. Bem, demos um fim ao rei, no rei Goborn. Então, agora as pessoas que moram por aqui podem ficar tranquilas. Aos monstros que e subestimam a força de seus oponentes, deseja apenas o desespero. Eita! Ainda nisso? Já bem sabemos que mesmo que o indivíduo não represente ameaça por si só, estando em vantagem numérica, ele pode ser um perigo. A gente tem que avisar no centro de recrutamento, viu? Vamos fazer isso logo. Tá tudo preparado? E me refiro aos alimentos também. Se bem que se nossas reservas ficarem baixas, as árvores de verme de areia gigante no caminho servirão também. Isso foi sarcástico? Porque eu tenho a impressão de que não foi. Sabe, no fim das contas, acho que a gente fez um ótimo trabalho hoje. Vamos encher a barriga e dormir. Bom trabalho, agora a gente merece descansar. Descansei com meus amigos e tivemos um breve momento de paz. Aquafeira. Hoje nós vamos partir. Todo mundo já foi pro Trotador Coraçado, tudo pronto? Tá com sede?
Ah, tá, lembrei. O que, que eu queria fazer? Fechado hoje? Oh, porra. Peço que às vezes pedem que a recepcionista saia e ajude na patrulha. Deve ser difícil. Vamos ver que pedidos tem após esclarecermos o incidente do Renzo. Ah. Entendi. Não dá pra ir pra capital hoje. Ah, que se explode então, né? Não posso fazer nada, vamos pro trotador. Eu lembrei de uma coisa, é bom salvar o jogo, né? Rapaz, eu estava... Isso. Vamos para os esconderijos de Hensmaid. Nosso objetivo é o ninho do verme de areia gigante. Em função da distância, teremos que acampar pelo caminho. Não teremos tempo para voltar atrás. Então, tudo pronto? Vamos partir. Vai ter que acampar no caminho. Dois dias? Certo, vamos logo. Segurem-se, porque eu vou a toda velocidade.警備隊員のモリスの助言を信じ、一行はオースナムシのスエと凱旋者を走らせる。それが新たな出会いと困難の始まりに過ぎないことを彼らはまだ知る由もなかった。 Eita, spoiler! Não, não é isso que eu queria, carai. O que é esse troço aqui no caminho? É um trotador? Tô jogando um jogo legal chamado Drova? Forçar com Kim? Não faço a menor ideia. Não conheço não. É o que? É um RPGzão? É um jogo de estratégia? Admito que fico inquieto sabendo que estamos tão perto agora. Impedir o sequestro é algo a nosso favor, mas também salva a cidade. Às vezes é melhor relaxar a mente e focar em uma única tarefa. Quer afiar nossas armas? Não, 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 não. Eu poderia cozinhar. Mas eu acho que eu vou ler um livro. Uma crônica fictícia da jornada, eu quase terminei. Tá. Peço um livro ótimo pra expandir a mente. Que tal ler junto lá na janela? Posso ganhar mais imaginação. Quer ler esse livro agora? Ler o livro. Ele continuou andando, atravessando o furor da tempestade de areia, e chegou em uma caverna com uma boca enorme, como a mandíbula de um grande monstro. Era uma caverna transparente, com um interior intrincado e complexo, um labirinto colossal. Fantástico, quase como uma miragem. Então, uma caverna de vidro gigante no meio do deserto deve ser uma vista mágica, mas por que isso me parece tão familiar? Enfim, uma caverna de vidro devia ser bonito. Aposto que seria um lugar bem bonito. É, acho que seria um Calma, acho que seria deslumbrante na luz do dia. Peço que brilharia sob o luar também. Eu peguei uma noite de imaginação, tá? É RPG Dark Fantasy com mitologia celta em pixel art, caraca. É, maneiro. Acho que esse novo mundo é inventado, mas eu gostaria de visitar se fosse um lugar de verdade. Eu terminei o livro? É, com isso terminei o livro. Sinto que minha compreensão do mundo se aprofundou. Alguém mais? Eu terminei o livro? Com exploração parecida com Gothic? Uma exploração parecida com Gothic e Elder Scrolls. É um jogo novo ou um jogo antigo? Ei, pessoal, vocês não vão acreditar no que eu estou vendo ali fora. Vamos fazer uma parada rápida. Ele viu outro...
見る者を圧倒する。本当にこの大きさの生き物がいるのか、風鎖が作り出した自然の造形なのか、謎の真相を知る者はいない。 Caraca, areias solares da meia-noite. Eita, mas o quê? É uma carapaça de verme da areia gigante. Nossa, olha o tamanho disso. É um jogo novo? Pô, maneiro, maneiro. Vou dar uma olhada depois. Não pode ser. Parece mesmo um verme da areia gigante, mas... Nunca ouvi falar de uma espécie tão colossal. Uma fera desse tamanho seria uma fonte inesgotável de alimento. A fome falou mais alto, não é mesmo? Vamos focar no que interessa, por favor. Atenção nas patas cravadas na areia. É só areia branca. Só vejo areia branca, nada demais. Então olha direito, rapaz. Os grãos são claros e translúcidos. Logo, só pode ser vidro. A produção dos vidros à venda nas lojas de Grand Trade da Grande Catedral requer magia. Além de muito dinheiro e notório esforço. Então quer dizer que o vidro daqui surgiu de forma natural? Yep. Acho improvável. Sabe como isso seria possível? Se níveis absurdos de calor atingissem o local inteiro. Só assim mesmo. Intrigante. Talvez seja resultado de um evento de grande importância que passou despercebido. Bom, é só uma hipótese. Se bem que poderíamos investigar mais a fundo. Yeah. Só me deixem registrar tudo para não esquecer. A areia daqui é mesmo muito linda. Brilha como um cenário dos sonhos. Verdade, encontrar lugares assim é o que torna as viagens tão agradáveis. Uma boa forma de espairecer e esquecer um pouco da caça-recompensa. Sinto que ganhei um pouco de sabedoria devido ao cenário fantástico. Yes. Bom. Nossa, eloquência que eu não tive nada até agora, né? Oi. Satisfeito com suas descobertas? Então sugiro que voltemos. Pronto, terminei o desenho. Aqui, pode repassar para outra pessoa se assim preferir. Vamos lá, o último a chegar no trotador lava-louça. Infantilidade. Se você deseja uma competição, eu aceito o desafio. Vamos lá, 3, 2, 1. Ei, espere um instante, não quero lavar a louça. Ah, que lugar bonito. Eita, isso não é nada bom. O trotador coraçado chegando, mas é bem estiloso. Vou pôr o celular pra carregar. Até, Zé. Ei, você aí, trotador coraçado do candidato do rei. Vem me enfrentar. Pera, eu conheço essa voz. Se vocês não correrem, eu vou arrebentar esse trotador com o meu canhão. Parece que não temos escolha. Calma, é a Caterina ou é aquela... É a Caterina, né? Mas que? Já estão escalando pro convés pelo outro lado? A gente tem que ir logo, tudo pronto? Ah, é. Por que ela parece puta comigo? Kazarino? Puta merda, eu tô com essa merda desse bicho aqui, né? 9 de dano. Toma, porrada! Critei! Nakamata
Nem pra acreditar de novo. Ah, qual foi? Trolou. Ah, meu cacete! Vai desviar de tudo, porra! Ah, não! Se eu não tivesse errado três ataques já... Mentira, foi dois. Porra, gritou? Ah, não. Matou... Nossa, matou todo mundo. Perdi. Ai, caralho. Não. Repetir a batalha. Eu posso trocar... Não, tipo... Deixa eu usar uma vez esse ataque dourado. Gritei. Eu não quero ficar gastando 500 de dinheiro pra atacar, não, velho. Podia gritar, hein? Não fiz, né? Caralho, cuidado de crítico que... Oi. Grau mestre. Aumenta a resistência. Aumenta a probabilidade de receber itens no final da batalha em 20%. Cada dano físico fraco de pancada ao inimigo. Diminui a cera de evasão do alvo por 3 turnos. A popularidade subiu, uau. Como que o pessoal soube disso? Da minha popularidade subir. Inacreditável. Bom, parece que você é páreo duro mesmo, Will.
Nossa, foi moleza, sacanagem, né? Você também. Também não é moleza. Sou mesmo, eu faço exercício. Mas esse seu poder, nunca vi nada parecido. Não sei se fico chocado ou impressionada. Mas cá estamos, juntos de novo. Quer dizer, a verdade, fiquei surpreso quando te vi na cerimônia de abertura. Não sabia que você tinha ambições reais. Não sabia que você queria também. Ah, com certeza, eu tenho um sonho, sabe? Meu objetivo é simples, eu quero ajudar os Paripos. De maneira geral, nós somos pobres, não temos muitas opções de trabalho quando temos. Muitos de nós se perguntam se teremos uma próxima refeição, não é uma experiência que as outras tribos têm. E eu vejo a minha tribo nesse ciclo eterno de miséria do qual nem conseguimos sair sozinhos. Mas agora que qualquer um tem a chance de usar a coroa, eu vou arriscar minha vida para ser essa pessoa. E quando eu conseguir, vou colocar uma recompensa na cabeça de cada rico desgraçado desse país. Caralho. É isso aí. O plano não é ruim, né? A gente derruba eles de cima da pilha de dinheiro deles e dá pros pobres. Todos trabalhariam juntos para conseguir essa recompensa e os que conseguirem também ganham riqueza e glória. É um extremo, talvez. Ah, não é uma má ideia. Realmente não é um plano ruim. Não é? Genial, eu sei. Tem o Clemar muito bonzinho que pensa nas coisas pra mim. Ele é bem esperto e é quem pensa em estratégias no meu lugar. Foi ele quem sugeriu que eu tomasse o trono. Ele falou, por que não fazer o que pode pela sua tribo? Ele disse que não tinha como perdoar o menosprezo que os Paripos sofrem. E ele chorou por nós. O que mostra que há boas pessoas até mesmo entre os Clemar. Diga, quais são os seus planos de ganhar a coroa? Não posso dizer ainda. Nossa, sério? Agora eu quero muito saber. Da próxima vez eu vou fazer você falar, então se prepare, ok? E eu não vou me dar por vencido. O futuro dos Paripos está em jogo. Eu me orgulho de ter chegado longe com nada além da roupa do corpo. Eu treinei muito meu corpo e meus punhos, e é com eles que vou conquistar o mundo. Posso sentir o espírito de verdade da rivalidade da Catarina e sua fé Não, sua fé em mim. Ok. Bom, até a próxima. Não seja derrotado antes disso. Quero ser eu a fazer isso.